casa aqui em Southampton, esse é o navio completo, o Anthem of the Seas, que durante o verão de 2015 vai estar zarpando aqui do sul da Inglaterra, com roteiros de entre 3 dias, é o mínimo, até 6 ou 7 noites, que vai ter desde roteiros curtinhos entre Paris e Bélgica e Inglaterra, que é ótimo para quem está fazendo uma viagem rapidinha em Londres, e tem roteiros também pela costa da França, tem roteiros para o Mediterrâneo, e tudo a bordo do Anthem of the Seas, que é esse aqui atrás da gente. Chegamos, já embarcamos, já fomos lá na sala de imprensa pegar a credencial. Ah, que orgulho, que bonitinha. E foi meio confuso porque o sistema caiu pela metade, então metade do grupo conseguiu entrar, outra metade não conseguiu, mas já fomos no quarto. Depois eu filmo tudo bonitinho pra mostrar como é que é o quarto. E agora a gente vai começar uma tour de reconhecimento. Tem algumas equipes de TV aqui também, do Brasil, da Record e tal. E então a gente tá com eles, eu e a Thaís, que mora aqui em Londres também, ela tá representando o Aprendiz de Viajante. E então a gente agora vai fazer o reconhecimento do navio e aí depois começam as atividades. Navio, como a maioria dos cruzeiros, tem uma parte interna e tem a piscina interna também, que aqui no Anthem of the Seas é até bem boa. Mas a parte externa deles é diferente de outros cruzeiros, porque a piscina principal é bem grande, mas nos quatro cantos tem piscinas de água quente, com jacuzzi, hidromassagem. Tem uma ali no canto que ela é toda de vidro e tem tipo uma, como se fosse um rodemoinho, então você senta ali e fica rodando o tempo inteiro, e por fora é vidro, então as pessoas te veem nadando, que é super interessante. E ali atrás tem também a piscina das crianças, é a primeira piscina de ondas para criança e em alto mar, em um cruzeiro, para crianças bem pequenas. E os cruzeiros da Royal tem sempre uma área separadinha para crianças, para bebês e para crianças que ainda usam fralda, que muitos outros navios e parques de água em geral não permitem crianças que ainda não foram desfraldadas de entrar na piscina. E que é meio difícil, né? Como é que você vai falar para uma criança de 2 anos que não pode entrar na piscina? Mas é o que acontece. E aqui eles têm uma área separada, uma piscininha que é até mais rasinha, né? Até porque criança que ainda usa fralda são mais novas mesmo, então que crianças e os pais podem entrar e tem os brinquedinhos, e é bem legal, porque inclui a família toda, que é a proposta do cruzeiro, de ser bem para a família toda, mas permitindo que cada idade, né, e cada fase da família possa aproveitar as coisas do jeito que eles querem. A gente está no deck da piscina e a música está super alta, está mó solzão hoje. Aí tem vários ingleses já na piscina exibindo bronze, vou tentar pegar discretamente. Com a música a gente estava falando, né, Thaís, que parece até, dá até para enganar que a gente está no Caribe e não Southampton. É
Estamos dentro da cápsula North Star, que é uma... Não sei explicar como é que é. Enfim, é uma cápsula que sobe até 90 metros de altura. Aí vai dar para ver o navio. Lá de cima a gente está esperando o ok do operador para começar a subir e ter a vista do navio inteiro. Essa parte aqui se chama Royal Promenade, é a avenida central do cruzeiro. E muitos dos cruzeiros da Royal Caribbean têm esse perfil, que tem esse vão central, que tem uma sensação de ser uma cidadezinha mesmo, né? Com uma cidade, aqui onde estão todas as lojas, alguns dos principais restaurantes e os restaurantes também que são pagos à parte. Então aqui tem uma patisseria, se você quiser comer bolos, cupcakes, macarrão e tal, tem uma pizzaria, tem um pub escocês. E do outro lado é onde fica o James Italian, que é o restaurante novo do navio também. E então você anda, é tudo interno, mas tem luz, então dá uma sensação de você estar na rua, mas é um cruzeiro pro ano todo. E aqui também é a parte das lojas, e todas as lojas dentro do cruzeiro são free shop. Então é tudo com desconto, tem de tudo, né? Tem as lojas que são de joias, tem relógios, e preços vão de zero a milhões. Depende do gosto do freguês. Mas tem as lojas também que são as típicas de free shop. Tem marcas mais comuns, americanas, Armani, Calvin Klein, essas coisas. E tem a parte de free shop de beleza, que tem todas as principais marcas de maquiagem, perfume, qualquer produto cosmético que você queira comprar. E funciona como se fosse que nem um aeroporto, né? Tudo sem imposto, os preços são em dólares. Então, para quem viaja na Europa, preço em dólar é sempre melhor, porque dólar é mais barato. E aqui é tudo sem dinheiro, né? É cashless. Tudo é usando a pulseirinha. Aqui você já cadastra online o seu cartão de crédito e todas as suas informações estão aqui. Até se você quiser comprar bebidas ou cigarro, é através da informação da pulseira que eles sabem se você tem idade suficiente para comprar isso. Então você vai lá, escolhe o que quer, encosta e pronto. Pode levar para casa e acabou. É seu. Vamos trabalhar!